Madeira, aqui vai. Para quem está à nossa frente, eu vou abraçar meu pai e abraço toda a gente. Dia 14 de julho, com meio mês logo após, eu sinto um enorme orgulho em estar junto de vós. É lindo ver o jardim cheio com a gente. Neste espaço ladrilhado, cheio de gente tranquila, onde está bem demonstrado o poder que tem a vila. Eu fico todo arrepiado quando vejo a vila repleta, e quando tenho a meu lado este enorme poeta. Canta a vontade, Ricardo, não tens companhia severa, e porque por ti sempre guardo uma amizade sincera. Amizade sem resposta, amizade com valor, e afinal quem é que não gosta de cantar com este cantador? Acredito quem quiser, no que eu lhe for retorquir, em casa tenho uma mulher que já não me pode ouvir. Ainda há pouco alguém falou
nos passos que atrás deixaste, de quantos cantadores lançou e tu quantos já lançaste. Eu procuro não ter ultrajes a cantar, seja com quem for, e faço gosto para que as lajes tenha mais um cantador. Eliseu, tu és amigo, no teu coração mora o bem, por isso quem não cantar contigo não canta com mais ninguém. A cantares em arraial és debutante, meu amigo. Se fores como no carnaval, ninguém se aguenta contigo. Oh, amigo Eliseu, eu sou de outras marés, que cantadores como eu tem pra ir aos pontapés. Só te aconselho a fazeres um trabalho satisfatório, e então quando amadureceres fazemos o relatório. Eu apareço de vez em quando somente quando sou convidado, mas entre tantos anos vão passando e eu vou passando ao lado. Oh, Ricardo, quem argumenta sabe que és a alegria do povo. Tens aspecto de ter 60, mas eu sei que és mais novo. Tu já me queres colorir e desvendar os meus mistérios. Vamos pôr esta gente a rir, porque eles estão muito sérios. Então eu vejo que não poupas a gente que está na praça,
fala-me do festival das sopas. Pode ser que tenha graça. Tinha gente, coisa feia. Mais gente do que tem agora. Quando apanharam a barriga cheia, foi-se muita gente embora. E assim a graça se constrói com criatividade, quanto baste. Ricardo, diz-nos qual foi a sopa que mais gostaste. Aquilo meu sogro fez para minha mais saborosa. Eu não sei para vocês, de todas qual foi a mais gostosa. O que disseste foi um logro, não é com base na ementa. É que se não gabasses o teu sogro, a noite ia ser turbulenta. Sabes como é que ele faz? Sempre que fica ruim, e agora está ali atrás, arregalado a olhar para mim. Estás com a cara meio amarela e meio franzido da tez. Já agora, Ricardo, revela qual a sopa que ele fez. Ele faz do coração a sopa para trazer para aqui. O nome é caldeação, ele caldeia tudo para ali. Por essa eu não esperava, de um caldo assim confeccionado. Pois há bocado que eu já estava a achar-te meio caldeado. Ele gosta de caldear. É uma caldeação de pessoa, mas foi a primeira a acabar. É prova que estava boa.
teu sogro vai caldeando. Feijão, favas e ervilha não deve ter gostado quando te caldeaste com a filha. Eu não sei se ele gostou, nem dos meus humildes trajes, mas a filha dele arranjou o homem mais lindo das lajes. Meu caro, vê como reages. Se não tua mente caldeia, se és o mais bonito das lajes, as lajes só têm gente feia. Tem muita gente igual, para não haver caldeação, mas hoje em dia é normal ser quase tudo fraco de feição. Ele vai responder, é se quiser. A pergunta deste rapaz, Ricardo, e a tua mulher, qual a melhor sopa que faz? É morena, não é loura. É de tamanho pechinchinho. Ela faz sopa de cenoura. Dou-me bem, é com caldinho. Eu vejo que ela se esmera na cozinha, é uma professora. Já sei que ela é que tempera. E onde é que arranja a cenoura? Eliseu, eu vou te dizer, tu que estás à minha beira, o Ricardo é bom, é a comer, ela é que é a cozinheira. Isso para mim é uma alegria. Gostas de comer, está resolvido. Eu tinha um vizinho que dizia: antes comer que ser comido.
as conversas que aí vêm. Ela não quer que eu cozinhe, ela quer que eu coma bem. Foi somente um bocadinho, a cantarmos as cantorias. Bastou haver só um caldinho para ver a graça que querias. Quem sai da casa para fora para um pouco passar, às vezes se vai embora é porque não está a gostar. O Ricardo Martins torna aqui a mostrar seu valor. Quanto mais for a bigorna, melhor se faz cantador. É engano atrás de engano. Foi o engano que me fez, e se calhar só para o ano volto a cantar outra vez. Repara que estão a filmar para muita vila e cidade. Pode ser que vá ficar a ser a opor. Seja na ilha ou nos Açores, tem muita gente para cantar. O que não falta são cantadores, e quem merece deve lá estar. Não te fies nas estatísticas, às vezes condicionadas. Tens as tuas características, têm de ser aperfeiçoadas. Eu sou como ramo de faia, que precisa ser podada. Por isso apoio dia desmaia e quase sempre cabe em nada. A tua faia eu rodo, fazendo-te
esta promessa. Hoje neste palco te podo para rebentares depressa. Já disse que és boa pessoa. Quem me dera ser dessa laia, mas ainda não é qualquer pedoa para podar esta falha. O povo vai escutá-lo na sua última versão. Este povo vai apoiá-lo do fundo do coração. Por isso vocês vão podá-lo com as palmas que lhe dão. Tem senhor e tem senhora, aplaudindo à nossa frente, mesmo avançada a hora. O povo parece contente, para mim não se foram embora, porque estão com pena da gente que nunca vivas em quimera, que por esse mundo viajes ai meu Deus, ó quem me dera agir da forma que ages. E agora fico à tua espera fora da Vila das Lages. Se apareceres ocasiões, o Ricardo estará presente. Gosto das nossas tradições e de cantar naturalmente. Nasceu nos nossos corações e há de morrer com a gente. Ricardo, és um artista, um sublime declamador. No carnaval és um letrista e um fabuloso ator. E em palco és um repentista, és um grande cantador.
bonita. És uma cabeça discreta. Para mim tu és um artista, uma pessoa completa, um homem, um jornalista, um grande pai, um poeta. No esquecimento não cai. Todas as ideias que tens, aquilo que mais sobressai, é que nesta noite em que vens aqui para abraçar teu pai, a quem dou meus parabéns. Às vezes digo, a ver se ele vai. Para casa, para dormir. Mas tão bem gosto quando ele sai. Choro ao vê-lo me aplaudir. Mas eu ainda tenho o meu pai. Sei o que estás a sentir. Obrigado aos dois Delmindos. Que não vieram dos confins vocês são sempre bem-vindos. Quando Ivandro mostra jardim para aplaudirem os versos lindos deste Ricardo Martins. Temos três tocadores. Que estão tocando para a gente. Dois deles são professores. E eu não fico indiferente. Em termos o rei dos cantadores, novamente com a gente. Para eles somos empecilhos, quase a roçar os ultrajes. Três tocadores são três brilhos.
que reagem como reages. Um pai tocando com dois filhos, só o encontramos nas lajes. E gente que ama as tradições, e que toca na cantoria, duas diferentes gerações, a mesma sabedoria, e as nossas instituições. Obrigado à Junta de Freguesia. A cultura é uma onda que faz espuma de sabores. Não haja quem esconda essa cultura, esses valores que fazem com que a Ilha Redonda seja a melhor dos Açores. Tudo se torna especial alegre e divertido chegarmos ao arraial e vê-lo assim tão colorido. Bendita onda cultural, por tu teres nascido. Louvo estas iniciativas e quem faz um excelente papel. Saúdo as perspectivas de quem às lajes é fiel. Temos vivas as forças vivas da paróquia de São Miguel. É um exemplo de amizade que hoje em dia tanto é preciso. Juntos e em comunidade, onde prevalece o sorriso, digam-me lá na verdade se isto não é paraíso. Que cada pessoa seja um anjo oh.
Oh, uma estrela talvez, no momento em que eu arranjo passou para a minha vez, o meu desejo eu não esbanjo. A quem companhia nos fez, que é que São Miguel Arcanjo ajude todos vocês.